Boa quarta-feira, meus amores. Chegando aqui, dia das crianças, tentando colocar esse negócio aqui. Calma. Tô comendo, tô todo entupido. Boa noite, meus amores. Boa noite. Boa noite das mães, boa noite dos pais. Ai, ai, caralho. Ai, gente, todo sufocado, calor infernal. Márcia, meu amor, boa noite. Meu pai que lhe abençoe. Hoje, dia da São Cosme e Damião. Ah. Quem estava na rua hoje pegando saco do São Cosme e Damião deve estar todo queimado, bronzeado, porque estava o calor do cão. Mas faz parte, é assim mesmo. Acabar de comer. A pessoa não tem critério, né, gente? Olha lá. Toda trabalhada, nem meu erê tem um troço desse. Jardel, querido, boa noite. Bem-vindo, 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 bem-vindo. Quarta-feira aqui em Itaguaí, um calor sufocante, horrível, o ó do Borogodó. Jardel, querido, meu pai, que ele abençoe, sua bênção, meu amor. Obrigado. Ana Oliveira, boa noite, meu amor. O Molu, ele abençoe, beija, ai, obrigado. Ai, ere, minho, ui, hoje tem uns teminhas aqui rápidos que eu coloquei, mas vocês fiquem à vontade aí, gente, de fazer as perguntinhas de vocês, tá? Chega minhas redes sociais. Tá passando aqui embaixo. Anota, vão lá, se inscrevam no meu canal do YouTube. Lá no Instagram. No TikTok. Vamos pra lá, gente. Faz a boba não, vem. Jardel tem sim, tá? Vou contar já já a história do meu irmão. Deixa eu acabar de comer aqui. Podia ter comido antes, não comi. Leilane, meu amor, bem-vinda! Bem. Beijo da mãe. Já anotaram aqui, gente, o negócio? Eu, hein? Marcação de consulta. Ainda tem alguns horários essa semana, tá? E aí vocês entram em contato para agendar o horáriozinho, tá bom, meu amor? Matheusinho, meu amor. Matheusinho falou o quê, gente? Peraí. Ai, peraí. Todo entalado com biscoito, gente. Já pode criar o quadro Café com Alex. Seria melhor Coca-Cola com Alex, né? Mas tudo. Gente, desculpa que eu tô comendo, que eu tô com fome. Tá bom. Vamos lá, gente. Hoje, dia de São Cosme e Damião. Na verdade, pela Igreja Católica, São Cosme e Damião, acabou a palhaçada, acabou o erê, subiu, hein? Chegou, acabou. Ainda faz barulho, ó. Acabou o erê. Subiu, foi ao logo, o erê. Na Igreja Católica, dia de São Cosme e São Damião. É comemorado ontem. Não sei por que cargas d'água colocaram para hoje, dia 27, que, aliás, é aniversário da minha irmã carnal. Muita saúde, prosperidade, vida longa para ela. Mas a partir de hoje, até o dia 12 de outubro, a maioria dos barracões, né, de Umbanda,
Candomblé agora está se metendo na besta só para não perder a chance de aparecer, mas é consagrado às crianças, né? Aos erês, a Vunge, né? Então, assim, todo mundo correndo hoje. Eu acho que hoje lá no meu barracão, pelo que eu soube, que eu encontrei uma pessoa que é lá do barracão, falando que hoje vai ter uma gira de erê lá, porque é que é de que organizou. Como eu tô aqui, eu não tô lá, então é isso mesmo, tá? Antes de mais nada, vamos mandar um beijinho aqui pro povo que tá entrando agora, pelo amor da Santa Isão. Ai, vamos lá. Sandra Faria, meu amor, o Mulu lhe abençoe, muito baixa, muito tumbar, beijo, obrigado, meu amor. Eliane Casimiro, bem-vinda, meu amor. Danilo Paizinho, sua bênção. Meu pai que lhe abençoe. Acho é que seja assim. Gente, ó, comercial de Danilo já tá rolando aqui, tá? Aqui na página. Eu vou só acertar uns ponteiros aqui com ele. A partir da próxima semana, eu já começo a organizar o sorteio das ferramentas, tá? Ele que vai fazer. Então, a gente vai organizar. Eu vou ver direitinho como é que vai ser tudo feito com ele, para vocês poderem pedir essas ferramentas aí das suas entidades, né? Dos seus orixás e tudo mais, tá? O Danilo já mandou umas fotos. Hoje, se eu não me engano, hoje ou ontem, eu já coloquei aqui nos stories da página. Veja algumas coisas do trabalho dele. Danilo vai mandar cada vez mais, né? Vai alimentar com os como é que se fala? Com fotos, né? Para vocês ficarem vendo o trabalho dele, tá bom? Aproveitar aqui, já tá cá o negócio de Danilo. Ó, já entra em contato com Danilo, tá? O Gan Danilo, oficina de Bara. Já procura se informar de preços e tudo mais, mas essa parceria que eu estou fazendo com ele vai ser bafônica, porque todo mês a gente vai sortear uma pessoa para ter aí uma ferramenta. Só vou esquematizar direitinho com ele como é que vai ser isso. Se vai ser pela metade do preço, se vai ser uma ferramenta inteira, como é que é, tarará, piriri, pororó, pão duro. Independente disso, já entra em contato, tá, com a oficina de Bara. Pede aí, faz um orçamento, entrega para o país inteiro. Se você também morar fora do planeta, também ele entrega, ele dá o jeitinho dele, tá? Nem que seja que a pessoa pague aí o frete, né? Graças a Deus, minha página chega em todos os lugares. Então, entre em contato com o Gan Danilo, tá bom? E Baraquecã, filial Itaguaí. Eu estou quase todo dia agora na Baraquecã, gente. Tive que sair fazer várias coisas, meu computador queimou. Aí eu tive que comprar outro, não deu certo. Aí depois queimou o ar-condicionado, viado, o negócio aqui tá queimando a porra toda. Mas graças a Deus tá tudo entrando no eixo. O computador tá novo, graças a Deus. Todo encalacrado de vidrada para daqui a um ano. Mas pelo menos tá tudo certinho. Então, vocês aí que têm suas listazinhas, né? Tá aí também, comprando. Menina hoje comprou, montou um Ibá de Erê hoje lá no, na Baraquecã. Gente, saiu, eu acho que, se eu não me engano, R$ 60, né? Aquelas coisinha pequenininho, os pratinhos pequenininho, tudo bonitinho, deu quase que R$ 60. Então, entre em contato com a Baraquecã, Itaguaí, fala com o Rogério, fala em meu nome, todo mundo ganhando 10% de desconto, menos na vela, tá? Não fazer maluca, não. E é isso, já falei que a orientação já tá aqui, parará, piriri, pororó, pão duro. Vamos lá, mais alguém, manda beijo, alô, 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 alô. Maria Helena, boa noite, meu amor, o Mulu lhe abençoe, cheguei, chegou. Zaquendou, Erê. E mais alguém que vou mandar beijo, gente. Rosane Morena, meu amor, boa noite, meu amigo. Estou com tanta saudade que ela falou aqui. Estou com tanta saudade, estou afundado num poço sem fundo. E Rosana, manda zap aqui para mim, vamos conversar, joga essa conversa. Ih, tira essa cumburucu ruim em cima de você, hein? Não fica assim, não, hein? Pelo amor de Dadá. Hoje uma menina lá também chegou mal. Gente, ó. Esse mês é o mês né? Vamos aí, esse mês amarelo, vamos tomar cuidado. A gente que tem um pezinho para ter depressão, vamos procurar ajuda, gente. Procurar ajuda nunca, não é feio, não é humilhante, não é nada. A gente dá uma melhorada aí. Rosane, meu amor, você vai melhorar, tá? Tenha fé em Omulu, tenha fé em Exu, que você vai ficar com uma cabeça boa de novo, vai tudo dar certo, tá bom, meu amor? Mas me chama aqui, a gente conversa, a gente vê o que é que pode fazer da vida. Uai, ó. Mas quem, gente? Jane animada, gente. Olha, boa noite. Ai, consegui te ver, maravilha. Ai, obrigado, Jane, meu amor, bem-vinda.
Pai Xangô nos abençoe sempre, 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 a todos nós. Obrigado, meu amor. Edneia, meu amor, um beijo para você. Sartori, beijo, meu amor. Jorge Júnior, boa noite, meu amor. Omolu lhe abençoe sempre. Carmen, meu amor. Calofé Lorum, beijo, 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 beijo. Gente, vocês quiserem mandar suas perguntinhas, pergunta aí, que se eu souber responder, eu respondo. Tá? Se eu não souber também, para essa maluca do Herê, você fala que eu não sei e acabou. Mas, como eu estava falando, hoje eu vi algumas reportagens, né? Graças a Deus, ainda em alguns locais ainda existe essa prática de se entregar doces, né? Principalmente aqui no Rio de Janeiro, era um fuzuê lá no subúrbio, né? Mas como a gente sabe que as igrejas evangélicas, elas cresceram numa proporção desacelerada e eles têm esse preconceito, esse mau conceito, né, contra a entrega de doces, né? Então caiu muito. Eu me lembro que um dia eu fui no aniversário dessa minha irmã, que mora em Nilópolis, e aí você não via aquela aglomeração que sempre houve, né? Eu sempre morei em Copacabana, tá, gente? Não é porque eu era fina, não, porque minha mãe trabalhava para minha madrinha tinha casa em Copacabana, e é isso. Mas Copacabana não tinha tanto esse fervo, não, era mais para o subúrbio mesmo. Você passava pela Avenida Brasil, gente, era assim, ó, lotado. Aquela mulher com a renca de criança. Sabe igual. Ah, não, vou falar, não, só para falar que eu tô xoxando. Mas sabe, aquela mulher que anda com um monte de criança. É igual gambá, gente. Gambá com um monte de criança agarrada, assim, né? Os bichinhos agarrados, gambá. Até uma mulher que fica assim, né? Elas nem têm filho, mas elas catam os filhos todos da vizinhança, né? Das vizinhas, e vai lá para pedir. Aí elas dão um sapa na cara das crianças, pega os doces, vai para casa, depois elas vendem no trem. Sei lá que inferno que elas fazem. Mas era uma coisa muito, muito significante, né? Essa data de hoje e depois do dia 12 de outubro também, essas entregas, né? Muitos centros estão fazendo suas giras de erê hoje, que provavelmente vão fazer até o próximo mês, dia 12 de outubro. Mas essa tradição de se entregar doce, gente, para muitos evangélicos e alguns que realmente são aqui meus seguidores, a gente sempre explica. Como eles falam, né? Que a gente ofertou para o diabo. Imagina, gente, o diabo chupando pirulito, ai, deu uma Maria mole, aí ofertei para uma Maria mole para dar para o Satanás. Ai, gente, Satanás com a Maria mole, gente. Peitinho de moça, não tem? Aquele... Ai, eu não sei de onde que eles tiram essas coisas, mas enfim, né? É cada um com a sua doutrina, cada um com o seu troço. Aí eu fico imaginando que a gente lá colocou um monte de doce lá e ofertou tudo isso para Satanás. Satanás se agarrando lá nos pirulitos, tomando guaraná, enfim, né? Para eles é isso. E para muita gente não. Muitos católicos também têm essa prática de dar esses doces, né? Por causa, né, exatamente dos santos, São Cosme e Damião, os doutores, né, que cuidavam das crianças e tudo mais. E ficou muito marcado isso, né? Com certeza algumas igrejas católicas hoje devem ter feito alguma cerimônia em homenagem a São Cosme e Damião. Engraçado que eu tive um patrão que ele é católico, né, de ficar dentro da igreja mesmo, a mulher dele trabalha para dentro da igreja, enfim. E ele ficou danado da vida que ele descobriu depois de séculos que ele frequentava a igreja que existia o Dom 1. Ele, de onde que saiu esse Dom 1? Eu falei, olha, se você que é da igreja católica, não sabe, viado. Eu é que não sei. É São Cosme e Damião e Dom 1. Aí o Dom 1 também não sei de onde que saiu, não. Alguém que puder aí me dar falar de onde que veio esse Dom 1 aí, gente, vocês. Falei, tá? Gente, gostaram da minha pulseira? Ó, comprei na. Isso daqui não foi no shopping, não. Esse daqui foi da. É a Air Express. Eu não sei por que é Express, gente, com um troço desse você compra, leva quase um mês essa bosta para chegar. Fora as outras coisas que você compra e é taxado, que eu mandei devolver a porra toda, que o negócio era até barato, mas chega aqui no Brasil, você tem que pagar quase que o triplo do que você comprou. Um negócio que eu comprei uma mochila maravilhosa, uma mochilinha daquelas assim, R$ 14, velho. Só a taxa de importação era 35. Eu falei, volta, volta, que era meu dinheiro de volta. Então, gente. Vocês aí que têm seus erês, né? Cuidem deles, né? Tratem bem dessas crianças, porque eu não sou muito chegado a erê, não tenho paciência nenhuma, nem com o meu, nem com os dos outros, mas cuidem bem dessas crianças, porque, como diz aí por aí, né? Os erês são pior do que os Exus. Se você fizer um acordo com o erê e não cumprir, meu amor, reze para Deus, porque o que o erê faz, nem o Exu desfaz. Então, ó, abre o olho, hein?
Poeira quebrando tudo. Luiz Paulo, querido. Bem-vindo, meu amor. Boa noite para você, meu Lula, abençoe. Osmar, meu amor, bem-vindo também. Sua bênção, meu pai, que ele abençoe, meu amor. O Jorge está lá embaixo fazendo a contabilidade. Chegou agora há pouco, deve estar desvairado. Daqui a pouco ele vai fazer bolo ainda para vender. A cozinha fica aqui embaixo desse quarto. A gente fica um pouco fogo. Ui. Queimando o fiofó. Val Norato, meu amor, boa noite. O Mulu lhe abençoe. Bem-vinda, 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 bem-vinda. Vamos lá. Mateuzinho falou que um monte de crente não sabe nem que São Cosme e Damião foram católicos até a morte. Mas é, gente, mas os evangélicos, eles não querem saber de nada, né? Eles falam que Maria não é ninguém, né? Entre aspas, né? Que eu não tenho que ter essa puxação de saco para Maria. Eles só querem falar de Jesus, né? O resto da família sagrada não existe para eles, né? A avó de Maria, ou a avó de Maria, a mãe de Maria, a avó de Jesus, né? O pai de Jesus, ele não conta para nada, né? Que esse negócio de falar que é santo para eles não estão nem aí para a hora do Brasil. Mas deveria se haver um respeito, né? Aliás, o um respeito para todas as nomenclaturas religiosas. Mas o povo não faz, né? Vai fazer o quê, né, gente? Eu, hein? O que que a Rosana falou, gente? Pois é, gente, a pessoa, Rosana, o diabo recebendo, o Satanás recebendo um monte de oferta, de oferenda, de doce. Depois as diabetes dele gritando. Ai, que as diabetes você sabe, né, gente, que são as dançarinas do diabo, né? Ih, gente, tô animado hoje, idiota. Agarrado aqui. Vou contar a história do meu herê hoje, tá bom? Val falou que adoro. Amo doce de São Cosme e Damião. Gente, eu tava comendo esse biscoito porque eu tava com fome, mas é engraçado, eu não tenho axé pra doce. Eu sou mais chegada a uma coisa salgada mesmo, uma coxinha e tal. Acho que o meu herê é de candomblé mesmo. Até é, né? Mas vou contar a história do meu herê para vocês. Já, já, deixa eu mandar beijo aqui pro povo. Sandra, meu amor, um beijo enorme para você. Bem-vinda, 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 bem-vinda. Ai, vamos aqui, quem mais? Sandra Vasques. Ai, o Mulu lhe abençoe, meu amor. Joyce, meu amor, boa noite, bem-vinda. Maria Palês foi chocado. Pois é. Maria não existe, não sabe de nada, né? Só existe Jesus na história deles. Na Bíblia deles só tem Jesus. Os outros, e acabou todo mundo. Tem Pedro, não tem Malaquias, não tem ninguém. Só tem o Judas, né? Porque eles têm que pegar alguém para ser Judas, né? Para ser o ruim da história, né? Mas agora Jesus e o Satanás, nossa, eles andam assim colados, porque é tudo para eles. Ou é Jesus ou é o diabo, né? Então. Não entendo muito bem essa situação, mas fazer o quê, né? Carla Fernandes, meu amor, bem-vinda para você também. Bem-vinda, bem-vinda. José Zezé Cabelo, bem-vinda, bem-vinda. Gente, se quiserem mandar perguntas aí, pode mandar, tá? Vamos lá contar um pouquinho da história do meu herê. Meu herê, ele veio mais ou menos na mesma época que seu Zé começou a aparecer. E aí, na época lá, ele veio. Eu morava com Jorge já em Santa, eu já morava com Jorge em Santa Teresa. E ele veio e disse que o nome dele era Dinho, Dinho. Igual aquele lá de Mamona que guiou, morreu, Dinho. E aí tá, Dinho ficou para lá, Dinho para cá. A fruta que ele mais gosta é o tal do mamão, só que aí você tem que abrir o mamão, arrancar os caroçozinhos, né, a semente do mamão, porque ele fala que aquilo é bicho, ele não gosta, enfim. E aí teve um episódio engraçado, né? Assim, na época, eu fui dar uma mão desse, fazer uma palhaçadinha, um agradozinho para ele lá em Santa Teresa ainda. Comprei uma mão lindíssima, gente. Sabe, amarelinho. Menina, quando abriu uma mão, não tinha uma semente. Quando eu fui falar assim, ai, não tem semente, ele pegou minha cabeça. Aí não sei, aí deve ter comido mamão, comeu a maçã, comeu a banana, porra toda, porque ele é muito chegado a frutas. E aí. Tá, eu vim para Itaguaí, né, quem me acompanha sabe da minha história, minha mãe de santo me conheceu, naquele, né, daquele jeito, tal, tarará, tarará. E aí ela falou, quando eu estava recolhido, que o herê não podia ter o nome que ele trouxe, que seria Dinho, não sei nem hoje, não lembro por que ela falou que eu não podia. Na época ela também falou que eu não podia ter o seu Zé tomando conta da minha vida, mas enfim, hoje continua ele aqui, enfim. Não mudou nada. E aí. A irmã de santo dela, né, minha tia de santo na época, que ela estava ali tomando conta também de mim e das coisas, mas ela dava esporro do que tomava conta, né? Mas enfim, era de Xangô.
Uma pessoa até boa, muito boa e tal. A filha dela é Eked na casa, né? Não tá presente na casa, mas é Eked, enfim. Bom, vou contar a história do meu herê. Aí veio essa minha tia de santo, falou que ia dar o um nome para ele, batizar o nome dele, dar o um nome dele. Não sei por que cargas d'água falaram que deram o nome para ele de Azulão. Nada a ver, né? Eu sou filho de Omulu, ia dar o nome de Azulão, que parece ser coisa de, né, do Oxóssi, sei lá. Aí ele falou bonzinho, ele, ah, tá bom, tá, vou aceitar esse nome. Passou, sei lá, uns dias, sei lá quanto foi, minha mãe de santo entrou no roncó, e ele falou que não, ela que tinha que dar o um nome. Aí chamaram, sei lá, vários nomes lá, percevejo, lagartixa, barata, salamandra, sei lá que o nome que foi. E, por fim, ela falou que o nome dele seria Marimbondo, né, que talvez teria mais a ver com sei lá por quê. E aí ele falou que queria, sim, que chamasse de Marimbondo, porém, queria que ele acrescentasse, sendo Marimbondinho. Então, o tal do Jim, que ele sempre se apresentou desde a primeira vez, atochou ali no Marimbondo, né? Ela faz a linha, só queria chamar ele de Marimbondo, mas ele se apresenta para todo mundo como Marimbondi. Então, a história do meu herê é essa. Ele já pintou e bordou, pintou os canecos já com o Jorge, eu recém, né, feito, já tinha acabado o preceito, mas não sabia que podia ficar fazendo maluquice, foi andar num brinquedo aqui na tal da Expo de Itaguaí. O orixá pegou minha cabeça quando a primeira volta que deu no kamikaze, o negócio parece um martelo, que ele roda assim. Aí o orixá pegou minha cabeça, o Jorge não sabia o que fazer. Quando acabou aquilo ali, o herê já estava virado. Quando a cancela do treco lá abriu, o Jorge falou que a criança saiu desvarada pelo mundo, correndo, feito um enlouquecido, e o Jorge correndo atrás. Quando o Jorge conseguiu ele pegar o herê, o Dinho, o Marimbondo, ele já estava para pular em cima de um cavalo, que o cavalo ia dar-lhe um coice, que aí eu irei para um lado e eu para o outro, né? Aí o Jorge ainda bobinho, o herê, ai, não, deixa, paizinho, que eu vou ali, eu vou embora sozinho, não sei o que. O Jorge, muito, eu, né, acreditando no herê, disse que largou na mão do herê. Quando o herê olhou, viado, tomou-lhe o rumo, saiu correndo de novo. Aí, aquela, olha, eu queria estar lá para ver a cena. O herê correndo, o Jorge correndo atrás, feito enlouquecido. Aí eu acho que o Jorge pegou o herê assim, falou: vem aqui, ó, seu ridículo, você vai embora agora. E pá, pá. Não, não sei se ele bateu na cara do herê, não, porque se tivesse, eu ia acordar a coisa, ia dar na cara dele. Mas aí só sei que ele conseguiu se desvencilhar do herê. O herê, ele. É, né, ele tem lá as particularidades dele, já teve uns arranca-rabo lá na minha mãe, na minha primeira mãe de santo. Falaram que iam pegar o bolo dele, ele fez um escarcéu, falou que não queria mais bolo nenhum, mas foi embora, com ódio no coração de uma garota que estava lá, que era irmã de santo, sei lá se era irmã de santo. Aí a mãe de santo foi, mandou chamar de novo, o herê veio, falou que chorava, feito um desesperado. Só sei que no final o herê ficou puto da vida, pegou o bolo que eu tinha comprado, que era para dar para ele, né? Porque a gente fazia, cada um comprava um bolo. Pegou o bolo, mandou enfiar o bolo lá para casa da irmã do Jorge, que não queria saber de mais nada, queria beber mais nada, queria comer mais nada. Olha, foi o um arranca-rabo do cão. Por isso que eu falo, não gosto, não tenho paciência com esse negócio de herê. E aí, ó, está a minha história do meu herê. Tá, o nome dele é Marimbondo, ou mais conhecido como Marimbondinho. Esses dias ele veio aqui em casa, teve uma situação aí que precisou, ele blum, passou, aí deram sei lá o que deram para ele, deram banana, deram laranja, deram sei lá o que para ele, aí ele ficou mais um pouquinho só para me organizar, e acordei um vezinho, acabou tudo maravilhoso. Diz o Jorge que ele não gosta de gato, que assim que ele chegou, ele perguntou: posso matar o gato? Enfim, é isso, tá? Vamos ali que Carolzinha falou, ok, então estou curiosa. Ah, também só existe o Deus dele. Pois é, gente, só Deus dele que existe, não existe mais nada. Luiz Paulo, bem-vindo, queridos. Vamos lá perguntar. Gostaria que o senhor falasse sobre meu rei Azawane. O Azawane é o orixá da minha mãe de santo, né? Onde eu fui iniciada, né? Como a gente fala, eu sou da Vale de Azawane. Azawane é um orixá, é um Obaluaê. Que em alguns locais eles têm um vestimenta um pouco diferenciada, vamos falar assim, né? Algumas pessoas colocam as palhas vermelhas e tal, mas o tradicional é ser um Obaluaiê velho. Eu não tenho muito o que falar, meu querido, porque assim, é o orixá da minha zeladora, mas para mim Obaluaiê é uma característica meio peculiar de cada um, mas ele também é um orixá forte, né? Com todas as energias de Obaluaiê, né, de Omulu, de Obaluaiê. Então, Azawane, meu axé, né, meu calofé, minha bênção para
Para azar o ânimo. Tá bom. Que foi aqui, gente? Tinha que ser palhinha, azulado, nada a ver. Não, não era nem azulado, era deram azulão, azulão para ele, uma coisa assim. Tá meio palhinha, não sei não, mas depois é, gente. O pessoal tem uma mania de associar Obaluaiê igual a Exu. Tudo que não presta de Exu ou de Obaluaiê. Lacraia, sei lá, morcego. Sei que é de Exu ou de Obaluaiê, tudo que é bicho peçonhento. Não sei de onde que eles tiraram isso. Então, a cobra, que é um bicho peçonhento também, não é nem de Oxum Maria, né? Deve ser de Exu ou de... Ah, Mas ficou bonitinho, marimbondo, achei legal, o Orê também gostou e ficou isso tudo certo. Já falou assim, todo Erê de Omulu é elevado, o meu também é elevado. Olha, eu não sei se ele é elevado, não, né? Ele é muito, muito tinhoso, né? Aqui em casa ele já veio várias vezes, por N situações, mas assim, ele não gosta de ser contrariado. Mas como eu trabalho, vamos falar assim, muito poucas vezes que ele vem, né? Então eu não posso falar muito sobre respeito dele. Gente, quando eu brinco assim, as pessoas ficam horrorizadas quando eu falo que eu não gosto de Erê. Não é que eu não gosto de Erê. Eu não tenho paciência com Erê. Né? Eu já não tenho paciência com criança viva, quanto mais criança que foi morta, tá morta, né? Não maltrato criança, Deus me livre e guarde, não maltrato criança nenhuma, mas eu não tenho paciência. Sabe aquela coisa? Vem a criança aqui em casa, eu, ai, que bonitinho! Começou a chorar, começou a gritar, o tsu! Vai, entrego na mão da mãe, do pai, já dou dois gritos com o pai e com a mãe para sumir da minha vida, que não tenho paciência nenhuma. Eu tive uma experiência quando eu morei lá em Santa Teresa, que a empregada de uma vizinha nossa precisou fazer uma operação e ela estava com um garotinho novinho, acho que tinha 1 ano, 2 anos, e aí a senhorinha não conseguia ficar com ele, não podia ficar com ele, não, sei lá porque, enfim. Mandaram lá para casa, montaram aquele chiqueirinho, né, que fala que chiqueirinho, até hoje eu não entendi porque que fala o nome daquele troço chamado chiqueirinho, quer dizer que eles são porca, né? E aí, como o Jorge estava trabalhando, e o Nilson, que era o outro namorado da gente, também trabalhava, vagabunda sempre fui eu, fiquei em casa tomando conta da criança. A primeira cagada que a criança deu, quase que morri, viado. Enchi uma banheira, peguei no bracinho da criança, fazia assim, ó, chacoalhava. Se tivesse uma máquina de lavar, acho que tinha colocado aquela criança lá para acabar com aquela merda. Só sei que eu acho que fiquei uns 3, 4 dias tomando conta daquela bendita, daquele garoto, que hoje já deve estar um homem feio, pelo tempo, né? Quando ele foi embora, viado, me deu um aperto, uma dor no coração, que eu tive que dormir dentro do tal chiqueirinho para ficar com o cheiro bendito da criança, porque eu tava. Mas acabou essa fase Xuxa, então não tenho paciência, não quero mais. Venho, abraço, dou beijinho, não sei o quê, vrum, perturbou, mando embora. Erê de Umbanda de Candomblé também, que fica com aquelas palhaçadas pulando em cima, não sei o quê, ai, faz aquela mistureba, aquelas argamassa podre. Mistura cocô com cimento, com não sei o que, quer dar pra gente comer, que fala que é axé, e dá vontade logo num tapão, não tem paciência. Então, quem gosta bem, quem não gosta bem, não é meu caso. Tá, vamos ver aqui. Aproveita vocês aí, gente. Vocês que têm seus erês aí, comece a colocar o nome dos seus erês aí pra gente chamar aqui, falar, mostrar aqui. A Edneia Sartori falou o quê? Tem uma menina da Pá Virada, sou de Oxóssi, chamada Leromin. Coloca aí, gente, o nome de Zerê de vocês. Vambora, bora, faz a boba não. Ivanete, boa noite, meu amor. Mulu, lhe abençoe. Obrigado, meu amor. Hoje, agora, voltou o computador, né? Eu vou começar a fazer vídeo novamente, né? Vídeo com qualidade. Esse último que eu coloquei aqui, né, na página, eu tive que colocar uma tarja, porque aparece o aplicativo do telefone, né? Mas agora, graças a Deus, tudo vai acontecer bonitinho. E, se Deus quiser, bola para frente. Mateuzinho falou que... Qual é o nome do seu Erê, Mateuzinho? Pior quando o Erê revela os podres do alheio. E os Erês hoje estão modernos, né, gente? Eles andam de arma, de pistola, andam de patinete, de coisa. E os Erês antigamente, né, me falaram, né? Eu não sei, porque eu não sou tão antigo assim. Falava que quando a pessoa fazia alguma merda dentro de casa, né, ou fazia alguma coisa que iria contra a vontade do orixá ou da própria religião... O orixá largava o Erê andava quilômetros, viado, para levar o filho de santo ou a filha de santo para dentro do barracão e falava o indivíduo tinha feito, tá? Isso aconteceu comigo, mas eu não fiz por maldade, não. Já contei essa história uma vez,
Tinha acabado também, né, minhas obrigações todas, piriri, pororó. Mãe de santo não tinha me alertado nada que eu tinha que ficar no período de resguardo de 1 ano sem ir para a praia, sem essas coisas, que todo mundo sabe que tem que fazer. Eu, primeira oportunidade que eu tive, um grandíssimo amigo veio aqui em Itaguaí. Ai, vamos conhecer as praias, pegamos um barquinho, pó, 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 atravessamos o mar, fomos lá numa ilha, cheguei na ilha, meti a cara lá no, no, numas casquinhas de siri maravilhosa, viado. Conclusão da história. Voltou, pá, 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 pá. Fiquei numa diarreia uma semana, porque o Jorge pensou que eu tinha virado um valão, porque eu estava podre. E aí, eu ruim, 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 não tinha remédio que melhorasse, tinha ido no médico, ninguém descobria, estava ruim, ruim, ruim. Fui lá na mãe de santo, o erê, bum, pegou minha cabeça, falou: ah, ele fez isso. Aí a mãe de santo, fulano, vai lá, pega o abô. No porrão. Aquele porrão que eu falei, gente, na outra live, né? Eu ficava, chegava a ficar espumando, parecia um vulcão. Encheu uma caneca daquela, né? De ágata. E falou que o Erê, ó, bebia, que se... Ah, os poporões andando nele, ele comendo tudo, não sei o quê. Quando eu acordei e soube disso, eu falei, viado, se eu tava podre, agora com essa água podre também aqui, eu vou morrer. Menina! Olha, depois que eu me toquei, já tinha se passado algumas horas que eu não estava com vontade de ir ao banheiro. Graças a Deus, fiquei curado. Não sei se o abô estava tão carregado, tão pesado, que destruiu a bactéria que estava no meu estômago, ou realmente o orixá, né, me perdoou pela minha falta de não ter cura. Mas quem contou foi o Erê, porque se dependesse de mim, eu não ia nem saber que eu tinha cometido essa falha tão grande para com o meu orixá. Vamos lá, viado. Vamos lá, que o povo está começando a dar os nomes, hein? Vamos embora ali, vamos embora ali, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Quem que a cara falou, gente? Ednei, ela não gosta de sujeira. Que bom, né? Pelo menos, né? Jardel falou o quê? Cravinhos branco. Jardel, cravinho branco, hein? Vamos lá, gente. O nome do Erê de vocês. Vamos embora, Josué. José Zeca, o nome do meu Erê é Lírio Branco. Ó, já dá aí com o negócio do Jardel, hein? Tudo branco, hein? Ó, vamos embora. Luiz Paulo, bem-vindo. Lança de Prata. Show. Mas, vamos lá. Miriam Faustino, boa noite. A minha se chama Mariazinha. Mariazinha da onde? Da praia, da onde? Vamos aí, desenvolver mais o nome dessa criança. Embora, bora. Danilo, falou o quê? A modinha agora é alugar piscina para Erê. E Danilo dos meus, hein? Gente, Erê agora até quer falar que cai fone e tudo, viado. E se você prometer, você tem que dar, né? Porque Erê é o cão. Fazer o quê, né, gente? Mas, gente, olha só. Aí até vou, assim, não vou dizer que Danilo não esteja, né, errado no comentário que fez, mas o Erê de hoje em dia realmente eles estão mais, não é, não é evoluído, né? Eles estão, é o que tem, né? Não é aquela coisa. Mas o que você vê, gente? Antigamente, quando tinha nessas, né, entregas de presente, desses docinhos e tudo mais, o que que vinham dentro desses saquinhos? Hoje em dia nem é mais, pelo que me parece, eu acho que é proibido vender, né? Mas era aquelas armazinhas de plástico, né? Ou aquela mesmo de parecer uma arma de verdade que você colocava a espoleta. Olha como eu sou velha, né? Espoleta, viado. Aí você. Pá, hoje em dia você vai andar com uma arma dessa, fizer um pá, pronto, já tá presa, já tá louca, né? Ainda mais se você for meio, né, escurinho, como fala o outro, né? Porque você vê, o outro ali do ex-BBB, lá, o tal do alemão, tava dando um tiro para tudo quanto é lado com a arma louca, enlouquecido, devia estar todo cheirado. Foi lá, pagou uma fiança de 5 mil reais, saiu que não estava nem aí fora do Brasil, ainda falou, saindo falando um monte de merda. Liberaram ele e logo em seguida ele disse que se internou numa reabilitação. Reabilitação de quê, gente? Dois tapas na cara, né? Mas os Erês hoje em dia estão assim, eles estão mais modernos, né? Daqui a pouco estão querendo pegar um PlayStation, alguma coisa. Não sei nem se PlayStation é moderno. Acho que já tem outro coisa que é caro pra cacete, mas vai ter barra de ouro. 15 mil, 30 mil reais um troço, um joguinho lá de não sei de quê, que eu não sei, que eu não tenho essas coisas. Mas, né, os Erês, eu sempre pensei, tive sempre uma coisa, meio que um preconceito. Por que que todo Erê sempre. Né? Mas tem Erês que são mais crianças. Diz o Jorge. Deixa eu até gritar aqui para ver se ele acorda. Ô, Jorge!
O meu herê, ele falou que tem quantos anos? O meu herê falou que tem quantos anos? Ah, o Jorge, se o Jorge não lembra, imagina eu. É, o Jorge falou que ele é bem pequeno. Bem pequeno o quê? Jorge está falando aqui que acha que o meu herê tem 4, 5 anos. Enfim. Mas deve ter herê mais velho, né, gente? Não é possível. Será que herê, quando fica mais velho, vira o quê, gente? Vira entidade? Vira. Aí, boa pergunta, gente. Agora me veio um negócio aqui. Se o herê ficar mais velho, ele faz o quê? Porque o herê morreu, aí fica sempre sendo herê. É isso? É, deve ser. Mas aí, se ele ficasse mais velho, ia virar o quê? Uma entidade? Porque agora, falando sério, gente, muitos lugares, muitas situações dizem que o herê nada mais é do que a forma do orixá na forma infantil, vamos falar assim, né? Aquilo que o orixá não faria, de, por exemplo, comer, beber, ir ao banheiro, tomar banho, fazer as necessidades fisiológicas, o herê faz, né? Muitos herês dizem que eles não são o orixá, mas a gente entende que o herê é um orixá, sim, né? Tanto do candomblé quanto da umbanda. Não, o orixá, o próprio orixá, mas ele tem esse vínculo com o orixá. Mas é tanto que o respeito que a gente deve ter por essas entidades é exatamente isso, a gente tomar uma bênção a essas crianças, né? Agora eu estou falando sério porque a gente tem que ter respeito, sim. Eu posso não gostar, tenho minhas vertentes em relação a isso, mas eles são crianças que realmente elas têm um caminho, né? Já vi mesmo de herê vir para dar, não é consulta, né? Mas vem dizer na maneira deles, né? Infantil, mas dizer o que a pessoa precisa ouvir ou entender. Então, vamos respeitar essas entidades pequenininhas. Vocês aí que têm os seus hereis, o que gostam, mas não têm mais o que gostam, né? Tá aí numa época boa para vocês darem aí seus docinhos, suas frutas, né? Tudo bonitinho. Não precisa ser nada de tonelada, tá, gente? Sempre eu vou falar. O que mais importa quando vocês fazem uma entrega para qualquer entidade não é a quantidade, não é só o luxo. Mas é o seu coração ali colocado naquele momento. Se você for dar uma fruta, na hora que você vai ali no sacolão, né, como a gente fala aqui no Rio de Janeiro, na venda, né, onde que tem as frutas e tudo mais, na hora que você estiver escolhendo ali uma fruta, já vai escolhendo com carinho, com amor, né, aquela que não esteja machucada, né, aquela que possa ser mais doce, você já vai impregnando nessas frutas ou nesses doces que você for escolher. Né, você já vai colocando o seu amor. Sempre falando, gente, quando você for dar uma oferenda, que seja para as crianças ou para qualquer outra entidade, nunca fique no pensamento de pedir. Sempre agradeça, porque quando essas entidades vão receber essas oferendas, né, elas vão saber da sua necessidade e com certeza elas vão caminhar e ajudar vocês, tá? Não fique fazendo barganha, não, gente, principalmente com criança. Eu já tinha um monte de coisa para falar, mas já que o tema hoje é criança, já vi umas histórias escabrosas de um pai de santo virou todos os filhos de santo com os herê. Eu não sei direito a história assim, né? Vou contar por alto onde que eu lembro. Falava que ele morava no morro, sei lá o que que era, e não tinha água. Mas tinha um poço lá, não sei aonde, aí ele colocou os herê, passou o dia inteiro os herê subindo e descendo lá o tal do morro, enchendo lá a caixa d'água, lá, sei lá, o diabo que era dele. E aí, no final da tarde, os herês ficaram sentados lá no terreiro, né, no quintal, esperando o pai de santo falar alguma coisa. O pai de santo chegou, ó, não tem nada não, hein? Acabou o herê, vodum siló, tchau, herê, zaquenda. Os herês foram embora, os filhos de santo não estavam sabendo de nada, né? Partiram, tomaram bênção, sei lá como é que foi a história. Bruno foram embora para casa. Falou que o pai de santo foi dormir. Que altas horas lá da noite, da madrugada, sei lá o que que era, que teve um barulhão. Que a tal lugar, não sei se era uma cisterna, uma caixa d'água, o diabo que seja, que aquilo explodiu, voou água para tudo quanto é lado, alagou a casa do pai de santo, estragou a porra toda, acabou com tudo dentro da casa do pai de santo desesperado sem entender o que estava acontecendo. E aí falou que no dia seguinte, quando um dos filhos de santo chegou, o herê pegou na cabeça dele e falou, do tal do pai do filho de santo, falou: Olha, você nunca mais faça isso com a gente, porque a gente não é escravo de ninguém. Então, meu amor, não se mete com o herê. Senão você vai se. Ui, se dá mal. Vamos lá continuar o nome dos herê.
Vamos ver aqui qual é o nome da Carolzinha. Ventania é o nome da minha areia, fofoqueira que só. Ui! Lorena Ribeiro, boa noite. Como Lula abençoe, meu amor. Meu erê se chama Atori. Sou de Oxaguiã. Ótima semana para você também, meu amor. Oxalá nos abençoe e a você sempre, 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 sempre. Vamos lá. Denise Lorio. Labareda, mas também não gosto. É igual a minha lá. João Antônio, sou filho de Jagum. Axé, irmão, sua bênção. O nome do meu erê se chama Besourinho. E ó, quase igual, quase parecido com o meu. Jardel, na minha época fazia coisa errada, o quelê arrebentava. Hoje o povo pinta o 7 de quelê. E Jardel, eles pintam 7, eles pintam 14, eles pintam 31, 21, eles pintam. Quelê não fica nem mais no pescoço do Iaô, gente. Então tu quer o quê, né, Jardel? Hoje em dia, falar o quê? A modernidade, né? A Maria Helena falou pipoquinha. Ele deu o nome de pipoquinha. O erê da Maria Helena é pipoquinha. Vamos aqui. Miriam falou: ah, da praia. Mariazinha da praia. Show. Valéria. Como Lula abençoe, Valéria, meu amor. Qual é o nome do seu erê? Deixa eu ver aqui. Guerreiro. Oi. Mateuzinho falou assim: o primeiro filho da minha mãe carnal nasceu sem vida. Minha mãe de sangue deu o um nome para o meu erê de Filipinho, que seria o nome do primeiro filho dela. Gente, pode acatar. Gente, olha só. Acontece do erê vir com alguns nomes, né? E depois se conversar ou mudar. Uma coisa que eu nunca consegui entender até hoje, das pessoas que têm o seu erê, era lá da Umbanda, recebia seus erês da Umbanda, aí migrou para o Candomblé e aí mudou o nome do erê, mudou todo o coisa do erê. Eu não consigo, sinceramente, entender isso. Ah, mas é porque, Alex, o erê da Umbanda, ele é erê de falangeiro, não é de orixá. Gente, erê, erê. Né? Não tem essa coisa de, ah, porque o erê de Candomblé come comida, macarrão, galinha, não sei o quê, parará. O meu também, se der macarrão, comida, ele vai comer, porque quando eu tava no meu roncó, minha mãe de santo me deixava virado com o erê, ele comia a porra toda, né? Aliás, comia a porra toda mesmo, porque eu tinha uma decisa que no final, meu filho, eu tava quase que sendo expulso da decisa, porque eu falava que cada vez que ele vinha, ele comia a decisa, aquele troço da decisa e colocava para ser coelho. Comia aquela bosta toda, fora que ele não ia ao banheiro. E aí, lá no meu barracão, na época, às sextas-feiras você não ficava de orixá. Né? Era sexta-feira de Oxalá, você não dava santo. Então não tinha erê, não tinha nada. Eu acordava com a barriga que eu parecia a grávida de Taubaté. Por quê? O erê não fazia cocô. Aí um dia a mãe de santo foi lá, deu um coió nele, falou que o erê foi todo feliz pro banheiro, papel higiênico, sei lá o que foi, fez lá as necessidades, chamou a mãe de santo, falou que a mãe de santo, ó, já fiz aqui cocô. Aí a mãe de santo foi olhar, porque ele mostrou, tinha duas bolinhas de cocô. Aí depois eu que me lascasse, eu que me virasse. Quando eu tava acordado, desesperado, tinha que correr para fazer meu cocô, porque eu parecia que eu tava. Quer dizer, o erê não queria fazer cocô. Mas enfim, é isso. Mas vamos dar o nome de erê, gente, não tem porquê, né? Isso é bonito, colocar o nome da criança que não veio, de repente é representante, né? A Carolzinha falou: a minha nem doce come. Ela come a caçar, a canjica, a boa e adora na vida um abô. Gente, ontem, esse dia eu estava conversando com uma pessoa que é constatado, 4 anos, e gente, eu acho que deve ser a idade do meu erê, não sei não, porque agora eu não vou virar com erê para saber, né? Mas eu acho que é mais ou menos a idade que o meu erê tem, 4, 5, 6 anos, uma coisa assim. A gente tem que entender, gente, que hoje em dia o abô é um negócio que antigamente o pessoal fazia, era um negócio do Saraiyê Bocunã, né, gente? Porra, colocava tudo que tinha direito. Ao invés de só colocar ali umas ervazinhas, colocava o sangue, colocava tudo, né? Levantava um urupim, colocava uma parte do urupim no coisa, puta merda, vamos ver. Jardel falou assim: todos os iniciados para o Orixá tem que ter erê. Jardel, não é que tem que ter erê, não há uma obrigatoriedade dessas pessoas virarem com erê, mas a grande maioria, o Orixá, ele vai dar um momento de descanso para a pessoa, vamos falar assim, né? E vai deixar ali a forma do erê. Para poder, por exemplo,
para não que haja um corte, vamos falar assim, tá, Jardel? Eu estou falando no pensamento de algumas coisas que eu já vi. Não estou dizendo se é o certo ou se é o errado. Mas, por exemplo, vai se vestir um orixá. Vamos dar um exemplo. Você vai, o orixá está ali, você vai, chama o erê. O erê vem, ele sozinho, por si só, ele vai se arrumar. Né? Tem erê que é preguiçoso, não quer fazer porra nenhuma. Mas os erês que são mais, vamos falar assim, mais espertos, mais desenvolvidos, eles mesmos se arrumam, eles mesmos se organizam, porque, como eu falei, o erê é aquela forma que, para você não se desgastar tanto, ele vai fazer determinadas tarefas, né, por nós. Né? Já cansei de chegar em alguns lugares, o erê, não porque como escravo, tá, gente? Mas o erê está ali, lavando alguma coisa, tá varrendo um quintal. Demora séculos, né? Faz a moda cacete do jeito que eles fazem. Mas tem muito erê que faz tudo isso. Passa uma roupa, né? Engoma uma roupa, no meio de uma brincadeira e outra, ele vai fazendo todos esses trabalhos que não seria competência do próprio orixá ou daqueles filhos de santo que não sabem fazer porcaria nenhuma, não querem fazer porcaria nenhuma. Então, eu não vejo errado, não. Não vejo errado. Eu acho que sim. Todas as pessoas devem ter o seu erê, tirando o Ogã e Ekete, que não viram por nada, né, gente? Vamos aqui. A Nina Rosana. Gotinha. Adora bolo de mel. Bala de ursinho. E o Carlão, que adora empada de frango e suco de uva. Nossa, até eu, gente, fiquei com água na boca da empada de frango, hein? Adorei! Paizinho Cristiano! Bença, meu pai! Bença, bença, bença! Que Cosme Damião seja a luz do nosso caminho, assim seja, paizinho. Estou com saudade também. Vamos tentar marcar, pai, uma entrevista, fazer alguma coisa. Se organiza os teus horários aí de escola, pelo amor de Deus, a gente se organiza aqui. Estou com saudade também, meu pai. Sua bênção. Pai Cristiano foi, ó, durante muito tempo, gente. Ah, ele ficava aqui na paz, mas ó, é um querido lá do Rio Grande do Sul, tá? Pai Cristiano, essas bichas malucas, nem é bicha, tá, gente? Já começa por aí. E foi se montando de pombagira para vir em carro Rolls-Royce, não, tá? Pai Cristiano é uma pessoa de respeito, do batuque, não faz essas patifarias que muita gente lá do Sul faz, não. E que, graças a Deus, a Exu me deu o caminho de conhecer essas pessoas dignas lá do Rio Grande do Sul. E Pai Cristiano é uma dessas pessoas. Né, que realmente tem a fé no orixá, tem a fé na religião e abomina essas patifarias. Obrigado, paizinho, por estar aqui, tá? Ednei falou aqui, meu erê vem da Oxum, eu era da Umbanda. Agora e só tenho 38 anos de candomblé, 69 de idade. Sou mãe da Nolo, que é da Nolo, gente. Da Nolo ou Danilo? Deixa eu ver aqui, Danilo. Danilo, ah, tá. Mas acertou, mãe. Escreveu aí, tá certo. Sua benção, mãe. Benção, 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 benção. Aqui que pai falou: vamos marcar sim, pai. Vamos marcar sim. Tá? Esqueci de ter que olhar. Ai, a gente não tem aqui porque deu pau no meu computador. Senão eu já colocava o telefone do pai Cristiano. Gente, vocês correm lá para se consultar com ele lá do Rio Grande do Sul. Mas a consulta, meu amor, não é porque é do Rio Grande do Sul, não. Porque quando a pessoa tem o dom, tem o caminho de Babalorixá. O orixá dá visão, dá tudo. E ele é uma pessoa que eu tenho profundo respeito. Tá? Nilza, meu amor! Tá atrasada, Nilza. Você é a primeira que chega aqui. Tava onde? Fazendo o quê? Tava virada com o erê ou tava correndo atrás de pé de moleque? Nilza tem cara de safada de pegar doce só come da minhão. A gente sabe que não pode comer, come, depois fica toda trunchada. Bem-vindo, Nilza. A Rita, o nome do erê é Conchinha Dourada. Você é da de Iemanjá, Rita? É isso, gente. Falando besteira, Rode, né? Hoje está no, tá na gira de erê. Vou deixar todas as minhas coisinhas que eu fiz. Eu ia falar, gente, hoje sobre. Não, vou falar aqui. Pular de trocar de erê para Exu, rapidinho. Vamos. Aparecida Pires, meu amor, boa noite. Vamos pular rapidinho de Erê para Exu? Esses dias eu estava nessa, né, passando lá aí pelos apos da vida. Ah, dá o Xum. Tá certo, mãezinha, tá certo. Cristiano falou o quê, gente? Vamos aqui ver aqui. Obrigado, bênçãos trocadas. Também tenho muito respeito pelo senhor. Meu Erê, gotinha de mel. Tinha que ser, né? A Cristiana dá o Xum também. Ai, que delícia. Ai, gente. Agora eu vou falar, tomara que ele não fique sem graça. Eu acho o pai Cristiano um fofo. Eu fico imaginando o pai Cristiano com a carinha que ele já tem, virado com erê.
Aí sim, ela vai te pegar. Com... Se Deus quiser, ele vai querer um dia, eu vou chegar aí a conhecer os meus queridos aí do Rio Grande do Sul. Todos esses zeladores maravilhosos que eu conheci quando eu estava lá na página do Heranças. Tenho fé nisso, que isso vai me dar esse caminho para eu ir lá no Rio Grande do Sul. Mas aí vamos voltar aqui para a história que eu estava lendo esses dias, aí falando que, ah, porque o Exu. Fizeram uma pergunta num grupo lá na página. Se a pessoa tem problema de saúde, se o Exu. Ah, não, não era problema de saúde. Era tipo uma história do Herê, né? Tanto o Exu quanto o Herê. Se a pessoa tem, por exemplo, é alérgica a camarão, um exemplo. E aí o Herê vai lá e come horrores de camarão. E aí a pessoa não teria que passar mal, né? Supostamente a pessoa não teria que passar mal. E aí houve um debate enorme sobre isso, né? E aí entrou a história de Exu também. Dessas entidades no geral. Gente, a gente tem que entender o seguinte: qualquer entidade, qualquer. Até também o orixá. O orixá, ele se utiliza dos nossos corpos, né? Nosso corpo físico. Ninguém é tomado pelo orixá ou por essas entidades, a gente morre e o coração para, o cérebro para, o sangue para de fluir, os órgãos param de funcionar. Não, continua tudo funcionando. Então você pensa o seguinte: se o Erê, que é, né, uma divisão ali do orixá, sabe que a pessoa tem problemas de saúde e que, por exemplo, é alérgica a camarão ou frutos do mar e que se comer pode te dar um problema na glote e a pessoa morrer. O Erê vai comer? Não vai comer. Ah, mas aí todo aí vem com aquele povo, né? Mas o Erê, ele pode porque ele leva tudo. Gente, vamos parar com esse conceito fantasioso que as coisas é uma coisa mágica que as entidades vêm comem feito umas loucas, caco de vidro, prego, não sei mais o quê, bebem toneladas de bebida, de cachaça, de vinho, do que for, e vai embora e a pessoa está 100%. Mentira, gente. Ninguém vai ficar 100%. Não fica 100% porque pode ser que a pessoa não fique, por exemplo, beber um alambique inteiro e a pessoa não fique alcoolizada. Mas se ela for passar no bafômetro, há história, sim, que a pessoa foi parada no bafômetro e a entidade tinha bebido horrores. E a pessoa passou no bafômetro, não acusou nada. Que bom, que maravilha, aquela que a entidade, né, deu caminho ali para a pessoa não ser presa no bafômetro. Mas na grande maioria, gente, isso não acontece. Porque nosso organismo continua funcionando. Como eu te falo, o meu erê não fazia cocô. Minha barriga, quando eu acordava, estava parecia que ia explodir. Ou seja, o erê não tinha que ter comido tudo que ele comeu, não tinha que ter levado para o espaço. E eu estar com o corpo saradinho, não acontece. Então, se o Erê sabe que eu não posso comer determinadas coisas que vão dar problemas no meu corpo fisiológico, ele não vai comer. Assim como a entidade. Se a entidade sabe que a pessoa, por exemplo, toma remédios de pressão ou um remédio que não possa ser compatível com bebidas mais fortes, por que que essas entidades têm que beber? Para provar para vocês que elas estão ali. Mais uma vez eu vou dizer o seguinte: antigamente havia-se um hábito de colocar Exu e Pombagira para andar em cima de caco de vidro, de brasa, de um monte de coisa. Se hoje colocar, viado, as Pombagiras e Exu vão embora rapidinho. Falando, né, falando mal de algumas pessoas, né, que aqui no Rio de Janeiro está ficando a mesma patifaria, agora fez escola, né, só lá no Rio Grande do Sul. Até essas Pombagiras hoje em dia nem queima mais pernas, né, gente, porque elas andam de salto alto. Então já não fala mais nada. Mas o fato de andar em cima de um caco de vidro, que aliás, um antigo, bem antigo, me contou o seguinte: que fazia essas provas de Exu andar em cima de caco de vidro, mas sabe o que eles falaram? O que ele falou para mim? Eu não vou citar o nome dele, até porque eu não sei, nunca mais eu encontrei com ele, eu não sei nem se está vivo. E ele me dizia o seguinte: para o caco de vidro não cortar, eles colocavam o caco de vidro no fogo, quebrava o que tinha que quebrar, né? Colocava no fogo, porque dizia que o caco de vidro no fogo, ele perdia, vamos falar assim, o corte. Então você podia fazer a perturbada a maluca rolar por cima do caco de vidro que não ia te cortar. Isso para mim não é prova de droga nenhuma, gente. Já vi pombagira, como todo mundo que já conhece por aí também, né? Maria Mulambo era uma pombagira também, eu acho que do meu pai de santo, se eu não me engano, ficava com aquela vela aqui, eu ficava aquilo desesperado, ah, porque não queima. Queima, gente, queima sim. Porque não tem uma explicação, mesmo que eu acredite nessas energias, gente, é o nosso corpo. Então não tem essa coisa, porque
Vamos fazer uma coisa, aquela cantiga, ela tem peito de aço. Pega uma pessoa que está com Exu, com Pombagira, dá um tiro no peito da pessoa para ver se a pessoa vai ficar em pé. Não vai, viado. Então, essas entidades, elas têm que respeitar o nosso corpo. Sabe que não pode comer determinadas coisas porque vai dar ziquizira, vai dar ingresia? Não vai comer. O Exu, a Pombagira, o preto velho, o que for, sabe que não vai poder beber determinadas coisas porque vai dar ruim nos remédios, na medicação das pessoas? Não vai beber. Essas entidades, elas não têm necessidade como nós temos. Eles não têm esse paladar que nós temos. Aí você vê esses dias, essas pragas dessas Pombagiras, esses Exu, aqui no Rio está de tal os montes. Que Zé Pilintra, então, agora irritou, que agora eles fazem questão, viado, de dizer, ah, eu quero tomar cerveja. Zé Pilintra, hoje em dia, ninguém não toma mais Skol, não, tá, gente? Aquela Skol antiga, não bebe mais, não, nem Brahma, nem nada, não. Eles abrem a boca e falam que querem tomar Heineken, Stella, Trois, Budweiser, que eles falam agora, Budweiser. Um socão, gente, um socão na cara deles. Isso não tem que fazer preferência de marca, não, gente. Daqui a pouco eles vão querer o quê? Mais embar? Então, meu recado era esse, que Exu tem que respeitar o médium, tá? Se o médium não fuma, a entidade não, pode até. Por exemplo, eu não fumo mais, eu não sei como é que funciona o seu Zé. Graças a Deus, eu acordo, tá lá, 2 toneladas de guiba de cigarro, mas eu estou bem. Eu não sei se ele não traga ou se ele carrega o que ele carrega. Eu estou bem. Esses dias que eu falei que o Erê veio aqui, eu só não fiquei bem porque eu não trabalho muito com o Preto Velho, mas aí houve uma necessidade de mais uma vez ele se fazer presente para fazer uma reza para uma criança e aproveitou que tinha umas pessoas aqui. Rezou lá, sei lá o que ele fez. E eu, como não estou acostumado com essa energia, quando eu acordei, eu parecia que eu ia desacuentar, viado. Eu estava muito, muito, muito mal. E aí acabou que o Erê veio para dar uma sustentação na história. Então é assim. A gente tem que entender, a gente tem que estar compatível com determinadas energias. Então, gente, não fique aí esperando que essas entidades vão se mostrar as maravilhosas para você, porque faz e acontece que vem de carruagem, ou come caco de vidro, ou enfia um prego e sai por aqui, porque isso tudo aí é uma fantasia, tá? Para mim, a boa entidade, qualquer uma que seja, é aquela que chega próximo de você, sem você precisar ir lá até ela, e vai te dar um conselho, vai te dar uma palavra amiga. Porque é assim que funciona. Porque eu sempre vou dizer o seguinte: tirando as pessoas que gostam de estar na casa do outro só para comer e beber e sair falando mal, mas muitas pessoas procuram um terreiro, né, um barracão, o nome qualquer que seja, numa gira de Exu, numa gira de Preto Velho, numa gira de qualquer cor que seja, porque as pessoas, às vezes, elas estão procurando uma palavra, né, um conselho, um trabalhozinho que seja, né, de graça, de preferência. Então, por que que essas entidades têm que ficar feito mais maluca, bebendo, feito mais doida, que na hora que chega lá, depois de 2 horas, está com o rabo cheio de cachaça, já não está falando nem com nada. Aí, quando você vê, está aquela reunião de Pombagira e de Exu, num canto, tomando cerveja, bebendo os canecos todos, os consulentes que estão precisando de uma consulta lá, e as pombageiras estão elas tirando consulta entre elas mesmo. Vão prestar atenção, tá? Hoje eu estive com uma. Hoje foi hoje ou foi ontem? Com uma cliente lá da Baraquessan, e ela tá para se iniciar agora, né? Ele estava lá comprando, lá fazendo a listinha dela, comprando as coisas. Eu falei para ela que os orixás te dê um caminho de aprendizado, porque eu acho que ela já está na casa já tem mais de 1 ano, e agora eu acho que ela vai se iniciar. Eu falei, porque as pessoas, elas acabam se magoando, né? Elas vão com o intuito de louvar o orixá, de se dedicar à espiritualidade, e acaba se envolvendo com as pessoas daquele barracão, e acaba se desiludindo, principalmente com zeladores e zeladoras que não têm competência de terem filhos. Eu falei, então tome muito cuidado. Hoje eu tive uma notícia, e aí que eu falo, eu tenho Exu. Eu tenho Exu mesmo, só não tenho certeza qual dos dois que falou, que se foi Tranca-Rua ou se foi o meu Zé. Né? Falou que eu tinha que resolver um assunto porque meu nome está na boca da fofoca dos outros. E é uma coisa que eu vou falar, gente, que porque, sabe por quê? Agora, mudando totalmente de assunto, daqui a pouco eu vou falar com todo mundo que está aqui, tá, gente? As pessoas têm que entender o seguinte.
E uma coisa que o Rogério falou hoje, e que eu achei até engraçado, mas eu fiquei refletindo depois. Se estão falando de mim, é porque eu estou causando algum tipo de desconforto em algumas pessoas. Que seja um desconforto bom ou um desconforto para refletir. Mas o que mais me magoou é saber que dentro do meu próprio barracão, onde que eu tomei minha obrigação, pessoas estão falando de mim. Né, de vídeos que eu posto, porque eu não tenho vergonha nenhuma, porque eu sou convidado e graças a Deus eu sou muito bem recebido nas casas que eu vou, porque eu vou com respeito às casas que me chamam, eu vou com respeito aos orixás e às entidades daquelas casas. E estavam falando sobre um vídeo onde que eu tinha recebido, estava dançando com a Iansã, do Maiaô, que eu tirei o nome. E falaram que eu estava muito duro. Uma explicação para todas as pessoas e para quem quiser entender também. A pessoa que está conduzindo o orixá, ele não tem que ser o Baryshnikov, não. Ele não tem que ser o Carlinhos de Jesus para dar mais pinta do que o orixá, dançar mais do que o orixá. A pessoa que está conduzindo o orixá, ele está ali para, né, se o orixá for para frente ou for para trás, ele está ali para amparar. Então, se alguém está falando de mim pelas costas, eu sempre vou dizer o seguinte, gente, seguidor eu vou ter sempre, entende? E se está falando mal de mim pelas costas, é porque ainda me tem respeito para não falar na minha cara. Então, um recado para as pessoas, né, que falam de mim, fale mais, viado. Quanto mais fala, mais minha luz brilha, tá? Só um recado. Depois eu vou fazer um vídeo específico antes de ligar para o meu zelador e falar o que eu tenho que falar. Eu, inferno! Vamos lá! Ateuzinho falou o quê? As entidades também são doutrinárias. Se a pessoa é alérgica, tem problema de diabetes, não vai comer e ponto. Tem que respeitar o corpo da matéria, com certeza. A Nina Rosa, exatamente. Sou diabética, faço tudo diet. Eles comem felizes. Nilza, aqui no Rio tem um caso que entraram para matar a consulente e ainda deram um tiro na pombagira. E já vi um vídeo desse que a mulher estava lá incorporada, a mãe de santo. O cara foi lá, deu um tiro. Tava, a mãe de santo está virada com orixá e os filhos também. Quando a mãe de santo tomou um tiro, foi um tal de orixá arrancar a cabeça, né, o AD, sair correndo. Também nunca, não, né, aquelas coisas, né, gente? O orixá não tem que ficar ali esperando tomar outro tiro também, né? Elisete, Fernandes estava com Exu quando mataram ele no gramacho. Bom, acho que ela está completando aí, né? Do que deram o tiro ali na Pombagira, né? Vamos aqui. Zina, boa noite. Dei meu caruru hoje, foi só alegria, muita criança, joguei muito queimado, agora estou aqui descansando. É, Zina, porque a gente, né? A gente brinca junto com o Zerê, depois o Zerê vai embora. Fica. Ai, que bonito, gente, que bonito. Olha, a tradição do caruru, que bonito, gente. Lindo ver isso, né? Rita, vamos falar. Gratidão por essas verdades. Gosto muito do senhor. Obrigado, meu amor. Sabe o que é que acontece, gente? Se eu não me valorizar, ninguém vai me valorizar, né? Eu já tiro de antemão isso. E, como se fala, é muita fofoca. Então, vocês que estão pretendendo entrar por um barracão, de novo eu vou falar, gente. Evitem fazer. Grupinhos de amigo, panelinha dentro de barracão, porque barracão não vai. Essas pessoas, elas não vão dar caminho para vocês, não. Sabe por quê? De novo, aquele ditado: as pessoas querem que você esteja bem, mas nunca melhores do que elas. Então, assim, eu não incomodo ninguém, eu não vou para casa de ninguém falar mal da casa dos outros. Né? Se eu tenho alguma crítica, alguma coisa que me desconforte dentro da casa do outro, eu faço comentário, mas eu não julgo dizendo que aquela casa está errada. Eu não sei por que que essas pessoas elas ficam com essa situação. Ah, que o meu jogo é um jogo de maluco. Ah, porque eu estou batendo as sete freguesias na casa dos outros. Gente, eu não estou batendo sete freguesias na casa dos outros, não. Eu estou indo na casa de pessoas que me convidam e são pessoas queridas. E se hoje. Eu, né, depois de ter minha obrigação de 7 anos, e tem muita gente que está velha de santo aí, não tem um filho, um, não, foi abade, não, não é padrinho de Ouroncó de ninguém, eu já posso dizer que eu já tenho 4. Então, isso é mérito meu, sim. É mérito do meu orixá que me coloca nos lugares certos, com as pessoas certas. Se está incomodando, sinto muito, meu amor, porque daqui para frente eu vou incomodar mais ainda. Sabe por quê? Porque eu quero crescer, eu quero que as pessoas que estejam ao meu lado cresçam junto comigo e até me ultrapassem para eu poder aprender com elas. Agora, se as pessoas ficarem estagnadas,
Achando que aquele mundinho de bate-bunda, que eu não tô falando do meu barracão, não, tá, gente? Mas tem gente que fala assim: meu mundinho tá maravilhoso, batendo bunda e fazendo só merda por aí, esquecendo da espiritualidade, porque só lembra da espiritualidade quando o rabo dói. Isso para mim não tem critério nenhum. E eu não fiquei magoado com o que eu ouvi hoje, não, e não foi nem, né? A pessoa não me falou com tom de fofoca, mas assim, só para eu saber que eu tenho Exu, porque meu Exu tinha avisado que estavam fazendo fofoca com meu nome. Então, assim, eu acredito no que eu carrego, e isso eu vou falar sempre. Eu não desmereço Exu, nem orixá de senhor ninguém, nem desmereço a pessoa de outra pessoa, né? A pessoa, a outra pessoa. Mas se eu não acreditar no que eu carrego, no meu ombro, porque eu tenho a marca das minhas curas aqui, meu amor. Eu sentei num apoti, eu fui raspado e muito raspado, porque quando eu fui lavar minha cabeça, parecia que tinha arrancado o tampo da minha cabeça fora. Então eu sei o que eu passei dentro do meu roncó. Para depois, hoje, alguém vir me julgar. Ih, meu amor, minha pele só não tá melhor, porque se eu fizer alguma coisa, eu vou ficar igual o Estênio Garcia, ó. Nem ligo, nem sofro, meu amor. Se não estão pagando as minhas contas, nem eu. Você acha que eu vou dar critério para bater palma para maluco dançar? Meu amor, tô aqui, ó. O povo tem que entender, tem que me engolir. E outra, não desmereço de Abiana em Diaô, mas eu sempre vou colocar as pessoas nos seus devidos lugares, porque tem muita gente, porque acha que tem muito conhecimento, e a outra tem muito conhecimento, não sei o quê. Ah, eu vou passar por cima do Alex, porque o Alex não sabe fazer uma mandinga. E eu sei, eu vou falar. Não vai falar, não, sabe por quê, meu amor? Porque eu posso não saber muita coisa, mas eu tenho tempo de santo. E para mim, dentro do candomblé, tempo de santo é hierarquia. Então, abaixe, fique quieto, não me perturbe. Porque se eu tiver que abrir a boca para humilhar alguém, que é a coisa que eu não consigo fazer e não gosto, mas eu vou colocar cada um no devido lugar. Porque não vem se trocar comigo, não, meu amor, mas não vem mesmo. Sabe por quê? Porque para eu ter respeito, eu preciso ser respeitado. De novo falando, se falam por mim pelas costas, não estou nem aí, eu não estou sofrendo. Ó. Costas é enorme, minha flor, porque eu olho para frente, mas quem me cuida olha para frente, para os lados e tudo mais. Então, meu amor, feliz que eu tô, sempre livre. Ai, vambora, gente. Tem mais alguma coisa aqui? Valeu. Eu ia falar mais coisa, mas acho que não vai dar tempo, não. Vamos ver. Edneia falou: amei estar com você, mas preciso fazer chá do meu pai. Vou sair. Mas te assisto. Obrigado, Dineia. Fica com Deus, meu amor. Sua bênção. Meu pai que lhe abençoe, Iemanjá e Oxalá lhe abençoe muito, tá bom, meu amor? Obrigado pelo carinho. Gente, hoje estou muito elétrico, acho que deve ser por causa do Herê. Mas eu já estou encerrando aqui a minha live, mas explicando para vocês o seguinte: por favor, me sigam nas minhas redes sociais, né? Eu preciso que tenha engajamento lá. Eu vou procurar ter. É, como voltou, graças a Deus, tomara que nada aconteça, né, ruim, não queimar nada aqui em casa, mas eu vou voltar com a minha, me obrigar a fazer pelo menos um ou dois vídeos por semana, e vou me organizar também que eu vou passar a fazer lives lá no meu Instagram, porque eu preciso mobilizar as pessoas. Gente, eu sei que muita gente vem para cá e eu agradeço muito de coração a todos vocês, porque o meu foco realmente sempre foi aqui a página do Facebook, mas eu preciso expandir para essas outras plataformas, né, para ganhar dinheiro, porque já que aqui eu não estou ganhando bosta nenhuma, pelo menos já tem um pouco mais lá nas outras plataformas. Mas eu aviso a todos vocês quando eu vou dar essa maluquice de fazer live em outras plataformas, tá bom? Vamos aqui, que tem coisas mandando beijos aqui para mim, que adoro receber beijos. Ai, Sandra, meu amor, boa noite. O Mulu lhe abençoe. E Jorge caiu lá embaixo, gente. Ah, Jorge tem a mão da destruição, derruba tudo. Axé, axé, Edneia. Axé, axé, assim seja. O Mulu lhe abençoe, meu amor. Regina Célia, meu amor, boa noite. Que nosso Pai nos abençoe sempre. Assim seja. Correu muito atrás de doce e hoje sou eu quem distribuir. Amo essa música de criança. Ai, que bom, gente, que a pessoa ainda mantém essa tradição, né? Ainda bem que não tem as evangélicas a perturbar. Luciane, meu amor, o Mulu lhe abençoe. Hoje meu dia foi maravilhoso. Fui até o Alto da Boa Vista, fiz uma mesinha para as crianças. Quando cheguei, tinha exatamente 7 crianças.
Fiz 14 pratinhos com caruru, bolo, doces, manjar, guaraná. E cantamos parabéns. Ai, que lindo, gente. O mais bonito foram as sete crianças me agradecendo pela festa. Ai, que lindo, Lu. Que lindo. Maravilhoso. Mas devia ter um calor do cão também, né? Ai, gente, hoje eu fiquei numa fila para entrar na Caixa Econômica, que olha, é uma penitência. Se você tem alguma coisa para pagar dos seus pecados, fica na fila da Caixa Econômica. Que porra. Ai, vamos lá, Luciana Arruda. Eu era da Umbanda, agora estou no Candomblé. Minha Iansã queria feitura, eu não quis. Minha mãe entrou em acordo e Iansã aceitou assentamento. Assim eu fiz. Que bom, Lu, que bom. Né? Hoje eu recebi também uma mensagem que eu não consegui nem responder. Né? Eu, lógico que eu não vou entrar aqui no mérito, que a pessoa mandou pelo zap aqui da página. Ela foi iniciada e ela soube de algumas coisas que não. Supostamente não correram como deveriam, e depois eu vou responder a ela, né? Gente, a gente tem que entender o seguinte: quando a gente vai recolher para o orixá, a gente já imagina tudo que vai passar, como não vai passar, como é ou deixa de ser. Mas nem tudo que a gente imagina que vai acontecer dentro do nosso roncó é do jeito que a gente planeja, tá? Por isso que existe um segredo de roncó. A gente sabe, né, no, né, mais ou menos o que que acontece. Que você vai dormir numa esteira, que essa esteira vai estar forrada com algumas ervas, com algumas folhas, que determinados horários vão acontecer determinadas coisas, né? Alguns orôs. Quando você vai comer, vai ter uma reza específica para comer. Você não vai poder fazer determinadas coisas. Esse é o, vamos fazer assim, é o grosso, né? Mas não fique com aquela ideia de que tudo tem que ser igual, uma formatação igual, né? Ai, tem que ser raspado tal hora, tal sim, tarará. Isso vai cada zelador vai ter a sua doutrina para fazer isso. Então, assim, as pessoas que estão sendo iniciadas, não fique esperando mundos e fundos, né? Mais uma vez eu vou dizer para todos vocês, se vocês estão encalacrados com dívidas, quando entrar para o Candomblé, vocês vão ficar mais encalacrados ainda, tá? Só para compreendimento, porque tudo é hoje muito caro. Parece que o candomblé é feito hoje só para gente rica, né? Tirando os zeladores que não cobram o chão, né? O chão é aquela paga que se diz que se faz para o zelador por causa da mão dele, né? Mas é um gasto muito grande, porque você tem que levar mantimentos para o seu sustento dentro do seu roncó, o sustento das pessoas que estão ali. Né, muitas delas vão ficar 24 horas dentro do barracão, precisam comer. Então, é o café da manhã, é o almoço, é o café da tarde, a janta, e enfim. Né, então, tem tudo isso. Fora que muitos pais de santos querem que você regue a festa com muita cerveja, com muita comida, com a melhor comida, para dizer que a casa é maravilhosa. E muitas das vezes a pessoa não consegue bancar tudo isso. Né? Mas, assim, independente disso, se a pessoa conseguir, como graças a Deus eu consegui, a gente tem que entender o seguinte. Nós estamos na religião para cultuar orixás ou para cultuar as entidades, seja quais forem. Não tenham essa ilusão de que vocês vão ficar milionários, vocês vão ficar ricos. Só fica rico quem já tem um trabalho, tá? Só fica rico aquele pai de santo, aquela mãe de santo que largou a vida de trabalho para viver às custas do candomblé. Aí eles fazem, né, de tudo para poder ter o seu sustento. Né? Eu, por exemplo, eu não trabalho, gente, né? Eu vivo, vamos falar assim, das minhas consultas, que não são muitas, mas graças a Deus elas chegam no momento que eu preciso, né? Eu dou um pulozinho de algumas coisas aqui ou outro, e vivo também das minhas propagandas, dos meus comerciais, do que eu faço, e é isso que eu levo adiante. As pessoas, muita gente me julga e fala assim: ah, você vive às costas do Jorge, né? Às custas do Jorge. As pessoas têm que entender o seguinte: nós somos casados há 30 anos. Não existe essa coisa de quem vive às custas de ninguém, porque quando um não está fazendo uma coisa, o outro está fazendo. Então, eu não admito que ninguém diga que eu sou uma pessoa inútil, quando eu sei que dentro da minha página, dentro dos meus conceitos, dentro dos meus vídeos, eu estou ajudando várias pessoas. Se essas pessoas não conseguem ver em mim, né, essa gratidão que eu tenho pelo orixá e poder levar uma palavra de alegria, de conforto e de entendimento a outras pessoas, sinto muito para quem não consegue entender. Se eu sou odiado por alguém, não sei.
Meu orixá e meus Exus me blindam de receber esse tipo de energia. Mas chega um ou outro e me fala alguma coisa. Mas eu estou voltado, como eu disse hoje, eu estou voltado para o orixá. As pessoas são consequências que entram na minha vida e elas vão ter de mim aquilo que elas cultivarem em mim. Né? Eu vou sempre procurar ser uma pessoa legal com todo mundo. Agora, se não for, gente, eu simplesmente vou virar as costas. Porque eu não nasci para ser Cristo, nem Cristo agradou a todo mundo. Se tivesse agradado, eu não tinha pregado ele lá na cruz. Então, a gente tem que entender que cada um tem o seu momento. Eu espero a todos vocês que, quando forem para suas casas, vão com coração para o orixá, vão com coração para as entidades, respeite seu zelador, respeite sua zeladora, tenha respeito para seus mais velhos, né, pelos seus irmãos, mas não se misturem. Porque aquele amiguinho, aquela amiguinha que você sai ali do barracão para tomar uma cervejinha, para tomar não sei o quê, bater a bundinha no chão, você contar seus segredos para ela, você não tem ilusão. Que na hora que tiver uma briga com essas pessoas, o teu nome vai estar no lixo e na boca de todo mundo. Porque o melhor amigo que você pode ter é você mesmo, seu orixá. Tá? Porque nem algumas pessoas da família você pode ter confiança. Então você vá para dentro do seu barracão, ou para, vamos agora falar no geral, né? Para dentro da sua igreja, da sua sinagoga, do que for. Crie laço com as pessoas que brinquem, ninguém vive sozinho. Mas não passe a intimidade da sua vida para outras pessoas. Que mais uma vez eu vou te falar. Muitas pessoas querem ver você bem, mas nunca melhores do que ela. E se você é uma pessoa boa, que tem luz própria, você não se preocupa, meu amor, porque aqueles bichinhos que ficam na luz, eles vão ser atraídos por você, né, para chegar até você. Se você for uma pessoa sem luz, aí atrai mais pessoas sem luz junto com você e vocês vivem na merda. Então, se vocês não querem isso para a vida de vocês, sejam felizes. Procurem agradar principalmente o seu ori. Porque se você não é iniciado no orixá, mas você tem um ori bom, você é uma pessoa que quer ser feliz, procure a sua felicidade. Porque um dia, esse seu ori vai abrir o caminho para você ter suas entidades, para você ter o seu orixá e te dar um caminho para você ter uma casa de santo que vai realmente te acrescentar. Agora, você ficar dentro de uma casa de santo parecendo um bonequinho né, só serve para tomar esporro, ficar lavando, passando, cozinhando, mas a pessoa não te dá uma palavra de carinho, meu amor, conselho de tio Otam, mete o pé, porque é melhor você ficar sozinho dentro da tua casa do que você ficar numa casa de santo, onde ninguém lhe tem respeito, onde o seu nome está sempre no meio da fofoca, porque quem faz fofoca é porque não tem a capacidade de chegar na tua frente e falar para você, né, ou que você esteja errado ou que você não esteja. Então, gente, fujam desse tipo de pessoa, porque são pessoas iguais a vampiros. Elas sugam tua energia, batem nas tuas costas, mas por trás mesmo elas querem que você morra. Só um conselhozinho, tá? Ai, gente. Paulão chegou aqui, meu amor. Boa noite a todos para os seguidores da família Alex Otan. Que Deus continue abençoando a vida de todos, que neste dia seja abençoado para todos. Que assim seja, Paulão, querido. Obrigado, obrigado, obrigado. Luciane, verdade, meus melhores amigos são os orixás, Aparecida, com certeza. Gente, porque a gente tem que estar voltado para essas energias. Esse vídeo que eu fiz, né, que a gente tem que ser ecológico, temos mesmo que ser ecológico. Não adianta eu falar que eu sou da religião e estar tá ali quebrando, né, sujando, poluindo o rio, a natureza. Isso não é papo de, né, de ativista ecológico, não, porque a gente tem que cuidar, gente. Será que ninguém percebeu até hoje que uma primavera dessa, o final de primavera, um calor de 40 e varada? Tá com previsão de hoje, se não já aconteceu, que lá, no, lá em Brasília ia cair granizo. Amanhã, se eu não me engano, na temperatura estava aos tampos, morrendo um monte de gente em São Paulo, falou que a temperatura amanhã vai cair para 13 graus. Quer dizer, de 40 para 13, a natureza está aí, gente. E se a gente não tomar alguma providência, pelo menos o mínimo que seja, uma guimba de cigarro que você deixa de jogar no chão, já é uma contribuição. Então, se a gente realmente louva e cultua orixá e entidades, então vamos nos mobilizar, vamos nos cuidar, porque o cuidado tem que ser primeiro nosso. Porque se você não é uma pessoa que não tem força, não tem ânimo, não tem nada, você não pode ajudar as outras pessoas. Primeiro você se organiza, primeiro você se cure para você procurar dar cura para as outras pessoas. É o que eu faço diariamente. Todos sabem que eu tenho depressão, mas eu deixo minha depressão dentro de um saquinho. Demora levantar da cama, principalmente se tiver calor, eu estou no ar-condicionado, né, meu amor?
Mas eu levanto da cama. Hoje foi uma situação. A pessoa chegou desesperada, surtada, mas ela estava surtada porque a pessoa tem depressão. E eu entendo perfeitamente. E então você não tem que julgar, você abraça a pessoa, deixa ela desabafar, deixa ela gritar, chorar, e depois você fala assim para ela: eu estou aqui. Então, isso também é para, principalmente para esse mês, que é um mês amarelo, né? Mas para mim, todos os meses são amarelos, porque a depressão ela não está presa no mês, assim como a AIDS não está presa só no carnaval. A gente tem que se prevenir, se cuidar sempre. Então, não é ruim pedir ajuda. Então, se você não consegue ter uma ajuda espiritual dentro da sua igreja, do seu barracão de não sei de quê, procure um profissional que vai te dar esse apoio. Porque nem todos os pais de santos estão no caminho para ensinar ou para apoiar. Outros estão e sabem, né? Porque, como eu falei, a religião é para todos, mas nem todos são para a religião. E quando a pessoa só quer saber do ego e arrumar dinheiro, aí, meu amor, joga o número do Pix, faz um OnlyFans e vai vender aí vídeo, né, de sexo. Meus amores, vou terminando por aqui. Falando nisso, falou o quê, gente? Em Aparecida do Norte, domingo, estava 40 graus, o calor é insuportável. O problema não é o 40 graus, não, gente, é a sensação térmica. Aqui no Rio de Janeiro teve um dia que eu não sei onde, acho que foi no Méier. Acho que foi no Méier, sem certeza não, agora que deu uma bolada aqui. Foi um bairro aqui do Rio de Janeiro, a sensação térmica estava de 49. Pensa, viado, o que é 49? Ai, eu adoro verão, adoro não, bicha. Só quem adora verão é rico, que anda de carro com ar-condicionado, chega em casa, tem ar-condicionado, tem piscina, tem praia, né? Casa de praia, iate, não sei. Porque a gente, gente comum, gente pobre, e meu filho, vai perguntar a pessoa que está lá batendo as fotos se ela gosta do verão. Duvido, eu adoro. Zina Ferreira, tenha um bom sono, lindo. Obrigado, meu amor. Meus amores, vou colocar aqui meu ganha-pão. Vamos aí, vocês que ainda não conseguiram, né, marcar consulta. A agenda ainda tem alguns horários ainda essa semana. Vocês podem entrar em contato comigo. Vai ter esses sorteios que eu falei dessas ferramentas, mas eu vou passar a brincar também com vocês e fazer sorteios de consultas, tá bom? Deixa eu só me organizar, me programar, que pelo menos vou tentar toda semana fazer um sorteio, pelo menos, de uma pessoa com aquelas perguntas ridículas que eu faço, que qualquer saber responder. E aí vocês ganham esse sorteio. E se eu puder, vou ver lá conversar com o Rogério também, para ver se eu consigo pegar algumas coisas para a gente fazer um sorteiozinho. Só que lembrando, tá, gente? Tem pessoas que moram lá no Caixa Prego, moram longe pra caramba, não tem como eu ficar aqui mandando alguma coisa lá pro norte do sei lá da onde, tá? Mas a minha consulta, pelo menos, eu posso jogar para a pessoa, que eu mesmo garanto com o que eu faço, tá? Mas esse sorteio dessas ferramentas, que eu já colocar aqui, né? Entre em contato com o Ogã Danilo, já para se informar de como é que não é, vai, né? As ferramentas que ele mandou para mim, não, né? Que ele mandou as fotos para mim maravilhosas. É, de repente eu já vou entrar num acordozinho, que ele falou assim: ah, eu posso fazer a ferramenta para você, você faz o sorteio e manda para a pessoa. Não vou mandar nada, não quero gastar dinheiro com nada. Né? E eu já tendo um planejamento aqui que eu vou fazer o seguinte, tá, gente? Para eu também, não é que eu vou ganhar dinheiro em cima do Danilo, mas eu tenho, vou além do contrato que a gente vai ter entre nós dois, mas para a pessoa ser sorteada, vamos fazer assim, uma coisinha para agradar meu bolso também. Fazer aí um sorteio, vamos lá. Um Pix aí de 5, R$ 10. Aí depois, essas pessoas que fizeram esse Pix, eu vou fazer aqui um sorteio na live. Né, fazer um ao vivo aqui, ó, fulano, foi você que ganhou, vai entrar em contato com o Danilo, e ele vai dar, e ainda vou acertar os ponteiros direitinho, mas até então seria 50% do valor da ferramenta. Vamos dizer, se a ferramenta é R$ 100, a pessoa só vai pagar R$ 50. E aí o frete, essas coisas, eu não sei dizer como é que vai ser, se vai ser por conta dele ou não, tá? Mas eu vou trabalhar isso daí também com ele, para ver se de repente eu consigo um 100% aí numa ferramenta, né? Vocês querem fazer uma ferramenta do seu Exu, da sua Pombagira, da sua entidade, do seu Orixá, ou um ferro aí para tacar na cabeça do doido, entre em contato aqui com a oficina de Bara com o Ogã Danilo, tá bom? E meu querido Rogério aqui da Baraquecã, filial Itaguaí,
Entre em contato com o Rogério, 10% de desconto com meus seguidores, levem sua listinha para lá, vocês são muito bem tratados, tem um cafezinho, tem ele que é uma pessoa mega simpática, às vezes até meio grosso, quando a pessoa é grossa, ele é grosso também, mas o Rogério é uma pessoa que é extremamente transparente, e eu passei a ter um respeito profundo por ele, porque ele não tem meias palavras, ele é curto e grosso para as coisas que realmente têm importância e relevância. E você sempre sai com um brindezinho da loja, porque além de ser tudo muito baratinho, porque é barato mesmo, mas a qualidade é maravilhosa, tá, gente? Marajoara estão chegando aí com tudo, hoje chegaram umas taças maravilhosas. Procurem, liguem vocês daqui de Itaguaí, região, ou não seja região, vem de Madureira para cá, gente. Tem três lojas de Madureira lá, tá? Tem mais uma que é do Rogério, mais a da filha dele. Vai ter o aniversário da Baraquessan, se eu não me engano, acho que é novembro. Eu vou estar dando close lá, não sei se eu vou entrar, se eu não vou entrar, mas eu vou estar por lá. Tem um barzinho, um botequim ali perto da loja deles. Eu vou ficar lá dentro, linda, tomando uma cerveja, mas lá para frente a gente fala e eu vou programar junto com o Rogério um encontro aqui na loja da Baraquessan Itaguaí. Eu não sei como é que vai ser ainda, para que eu vou passar o dia inteiro lá na loja. Então vocês venham para a gente tomar um suco, um café, comer uns salgadinhos, que vai ser um dia específico para isso, para vocês me encontrarem aqui na loja de Itaguaí, a gente poder se ver, se abraçar, se beijar, tirar foto, comer lá as custas do Rogério e tudo mais, mas eu aviso para vocês, tá bom? Mas entre em contato com o Rogério para a questão Itaguaí. Tá bom, meus amores? Vamos terminando por aqui. Que Oxalá abençoe a vida de todos vocês, como Lu traga saúde a todos vocês, que Ibejada sempre esteja com alegria na vida de todos vocês e que Exu sempre dê caminho. Não desmerecendo nenhum orixá, porque todos os orixás são maravilhosos dentro do ponto de força de cada um. A maturidade de Nanã, a alegria e descontração de Logun Edé, o amor e o amparo da Oxum, a força de Iobá, a justiça de Xangô, os caminhos de Exu, as mudanças e a caça de Oxóssi, mas quem que falta? O caminho aberto de Ogum, mas quem, gente? A transmutação de Oxumaré, tem mais que está faltando? E o equilíbrio e a cura de Ossã, tá? Falta quem é o A? A guerreira também. E a paz de Oxalá, tá? Faltou alguém? Eu acho que não faltou ninguém, não. Faltou. E Ossã, gente, ah, a guerreira. Aventa, aventa, gente. Parar com esse negócio que ah, eu sou barraqueira porque eu sou de Iansã. Você é barraqueira porque você é mal educada, viado. Beijo, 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 meus amores. Fica todo mundo na paz e tranquilidade, porque esse teu amiguinho aqui, como muitos me chamam, esse babá, né? Não é babaca, não, tá? O babá, ou paizinho, como vocês me chamam, ou me chamam de tio Otan, esse que vos fala, Alex Otan, ou Alex Machado Magalhães, eu tenho imenso prazer de estar sempre aqui nas quartas-feiras, e se Deus quiser, e eu tenho certeza que ele há de querer, quarta-feira estarei aqui, e se tudo der certo, eu vou trazer um entrevistado aqui para a gente falar um pouco sobre IFA, tá bom? Meus amores, ficam todo mundo com Deus, que ainda tem, ó, muito calor pela frente, hein? Ah, gente, um banho de gelo na cara dessa gente. Beijo, meus amores, fui!